A primeira forma de monetização das plataformas é através do impulsionamento. A gente dá dinheiro. O Bolsonaro, a campanha do Bolsonaro, gastou rios de dinheiro dando dinheiro para essas grandes plataformas. De que forma as redes sociais e os aplicativos né, todas essas plataformas, aplicativos de troca de mensagem, como que essa tecnologia nova de interação social colaborou, digamos assim, para a expansão das ideias da extrema-direita? Esse não é um fenômeno brasileiro, esse é um fenômeno mundial. E como que especificamente nos casos, né, como agora a gente teve aí o ataque a Brasília, também ocorreu em 2021 o ataque ao Capitólio nos Estados Unidos. No caso aqui do Brasil especificamente, como esse tipo de comunicação se dá? Como isso é alimentado? De que maneira isso contribui para que esse tipo de horror e de absurdo acabe aí sendo exitoso, né? Acabe acontecendo de fato? Então, Henrique, eu acho que essa é uma questão que nós precisamos começar a enfrentar de uma maneira mais estruturante, né? E é importante que as pessoas compreendam que, na verdade, os fenômenos políticos, econômicos, sociais, culturais, eles não nascem na internet, né? Mas particularmente essas grandes plataformas de redes sociais que hoje concentram a maior parte, podemos dizer assim, da circulação da informação na sociedade, das trocas simbólicas, das relações interpessoais, né? Essas plataformas, elas são verdadeiros monopólios do relacionamento diário, né? Então é por ali que as pessoas são pelas plataformas que as pessoas consomem produtos através das mais variadas compras, é através dessas plataformas que a gente acessa informação, notícia. Estamos aqui agora, por exemplo, através de uma plataforma, tentando levar notícia de qualidade para as pessoas, é através dessas plataformas que as pessoas namoram, que as pessoas conversam com a família, assistem filmes, produzem filmes. Então, assim, elas fazem parte da vida hoje. Só que essas plataformas, elas têm um modelo de negócios, né? E esse modelo de negócios dessas plataformas é baseado no quê? Exatamente numa estratificação do perfil de cada usuário a partir da coleta dos nossos dados. E quais são os nossos dados? São as dezenas, centenas de milhares de informações que nós deixamos todos os dias nessas plataformas, cada vez que a gente faz uma busca no Google, cada vez que a gente dá uma reação no Facebook, que pode ser o joinha, o coraçãozinho, a raivinha, o choro, né? Quando a gente curte, ou comenta, ou compartilha em qualquer plataforma, quando a gente insistentemente busca uma determinada visualização num Reels ou num TikTok, tudo isso é estruturado em bancos de dados que definem um perfil de cada usuário. E essas plataformas começam a nos entregar conteúdos. E aí, quando eu estou falando de conteúdo, estou falando inclusive de produtos para compra, porque nós somos a mercadoria, porque eles leiloam o nosso perfil para determinadas empresas, né? Mas também definem o nosso perfil para que a gente receba esses conteúdos. Por isso que a gente diz que essas plataformas, elas contribuem para a construção de grupos de interesse involuntários. Então, eu não recebo na minha timeline do Twitter, nem do Instagram, nem do Facebook, conteúdo fascista e nem de golpe. Eu não recebo, porque eu não sou o target, o alvo desse tipo de conteúdo, né? Eu não recebi, por exemplo, para de novo voltar à velha história, eu praticamente não recebi conteúdo de que as urnas no Brasil eram fraudadas, porque eu não sou o alvo desse conteúdo. Por que que isso é importante para a gente discutir o papel dessas redes nesse momento? Porque tudo que aconteceu no domingo não foi uma coisa espontânea que se articulou no Telegram de um dia para outro, no WhatsApp, e que as pessoas resolveram ali se mobilizar porque estavam insatisfeitas ou qualquer coisa que seja e foram para Brasília. Isso vem sendo construído há anos. Há anos através do quê? Através do uso
estruturado e malicioso e propositado de grupos econômicos que entendem esse modelo de negócio para produzir conteúdos em escala industrial para o que a gente chama modular o comportamento das pessoas, porque já não é mais uma manipulação, é uma modulação. Você vai encaixando e vai moldando aquele comportamento antes mesmo de eu manipular a opinião. Eu já construo aquela visão na pessoa. E isso tem sido construído pelos grupos bolsonaristas de extrema-direita no Brasil e em outros países, né? Steve Bannon é um exemplo disso, ao longo dos anos, né? É um trabalho persistente e que tem uma estratégia, uma inteligência de uso do próprio mecanismo dessas plataformas. E aí, para terminar de te responder, que eu já falei muito, mas que eu acho que era bom explicar para as pessoas, qual que é a questão? A questão é que nessas plataformas, esses conteúdos extremistas, eles têm mais alcance, porque eles viralizam mais, porque essas plataformas, o design delas é um design para capturar o nosso sistema cognitivo. Então, você pega, e as pessoas no Brasil, elas usam a internet pelo dispositivo eletrônico, pelo dispositivo móvel, e de forma gratuita, elas não têm acesso à internet como um todo, elas têm acesso ao quê? Às plataformas. E você vai lá, os conteúdos você olha por segundos, e eu já estou moldada. Então, é difícil eu algum argumento, alguma reflexão mais crítica me tirar da minha posição, porque eu já estou pertencendo a um grupo, eu me identifico com aquele grupo, mesmo que eu tenha divergências pontuais com eles, mas, no geral, eu já me identifico, eu pertenço, eu quero estar integrada naquele grupo, e já não importa se o conteúdo que chega ali é verdade, mentira, de ódio, não importa. O que importa é estar num grupo que eu confio e do qual eu pertenço e quero continuar pertencendo, eu vou compartilhar e vou fazer aquilo que está sendo pedido naquele grupo. Foi assim que os atos, que as plataformas contribuíram de forma decisiva, porque ao longo dos anos foi moldando o que a gente está chamando dessa turba bolsonarista, né? Que a gente não consegue demover, né? Porque está num nível de estresse cognitivo que não consegue mais entender o que é realidade, o que é o universo paralelo que eles estão vivendo hoje. Renata, agora, uma pergunta que fica na nossa cabeça, assim, de quem é leigo dessa parte dos estudos, né, dos mecanismos dessas plataformas, que eu sei que você é uma estudiosa, mas na nossa cabeça fica assim, bom, tá tendo uma convocação para uma manifestação e rapidamente já há vídeos de que essa manifestação entrou dentro do Palácio Presidencial, que deveria ser o lugar mais seguro do país, digamos assim, né? As plataformas, elas não têm mecanismos de identificar que isso está acontecendo e dar uma, tipo, uma bloqueada geral, tipo assim, não se transmite mais o que está com esse conteúdo, porque o que acontece é que aquilo ali vai alimentando, né? E aí mais pessoas vão chegando e mais pessoas vão espalhando, acaba sendo um reforço, né, desse... Esse é o grande nó que o mundo precisa enfrentar hoje e que a gente acaba resumindo esse nó numa discussão urgente que precisa ser feita sobre a regulação dessas grandes plataformas digitais. Porque elas, por serem empresas privadas, isso não significa que, diante da ubiquidade que elas alcançaram, da influência que elas alcançaram, elas compõem a esfera pública, né? O debate público está acontecendo ali. E, por mais que elas são empresas privadas e definam suas regras de forma privada, elas precisam ser reguladas pelo Estado, porque se trata de um assunto altamente sensível, que é a discussão democrática para fortalecer a democracia. Então, eles deveriam ter esses mecanismos. Mas qual é a grande questão? Essas plataformas ganham dinheiro com esse tipo de conteúdo. Então, também não lhes interessa derrubar esses conteúdos de uma maneira célere, primeiro porque eles deixam de se monetizar, né? E como é que eles se monetizam com isso? Bom, há várias formas. A primeira forma de monetização das plataformas é através do impulsionamento. A gente dá dinheiro,
O Bolsonaro, a campanha do Bolsonaro, gastou rios de dinheiro, dando dinheiro para essas grandes plataformas, né, promoverem os seus conteúdos. Qual a outra forma? É porque esses conteúdos geram engajamento. Então, uma live, né, convocando atos antidemocráticos deveria ser tirada do ar imediatamente, nos primeiros 2, 3 minutos, porque não adianta tirar uma live que está convocando um ato para você invadir o Palácio do Planalto no dia seguinte. Porque o estrago, gente, já foi feito. Essas plataformas têm condições de fazer isso, mas elas estão numa posição, de alguma forma, confortável. Primeiro, porque não existe uma regulação no Brasil que as obrigue a fazer isso. Segundo, porque elas ganham dinheiro, né? É, e depois elas retiram o conteúdo, a Meta diz que vai retirar e que começou a retirar todos os conteúdos, o YouTube diz que avalia. Na segunda-feira, aí... né? Eles fizeram isso na segunda-feira, não foi? Exatamente. Mas aí eles dizem, não, gente, olha, mas a gente está retirando os conteúdos. Só que na internet, nessas plataformas, tempo é tudo, né? Então, esse vídeo, ele que está convocando a live, ela é retirada no dia seguinte, não cumpre um efeito prático, né? Então, esse é o grande desafio que a gente precisa fazer, é discutir parâmetros consensuados de forma pública, parâmetros democráticos, porque tem uma questão sensível aí, né? Que, claro, esses conteúdos são claramente golpistas, antidemocráticos, violam o Estado Democrático de Direito. As próprias plataformas têm nos seus termos de uso parâmetros para esse tipo de conteúdo que violam os termos próprios dessas comunidades. Então, elas nem precisariam de uma ação judicial para remover esses conteúdos, né? Mas a gente precisa discutir isso de forma pública. Por quê? Porque ao mesmo tempo que nós precisamos exigir que essas plataformas sejam céleres nesse tipo de moderação, nós também não podemos começar a empoderar demais as plataformas para que elas sejam, de forma ativa, os definidores daquilo que pode ou não circular de conteúdo nas redes sociais, né? Porque há uma linha tênue aí, né? Que pode resvalar de forma muito rápida para uma censura privada. E a gente sabe que essas plataformas não são neutras, né? Elas têm posicionamentos políticos, basta ver a posição do Facebook, que foi denunciada publicamente, na guerra da Ucrânia, com relação aos conteúdos vindos da Rússia. Eles liberaram o discurso de ódio contra os russos, né? Então, esse é um debate sensível. Por isso, o Estado brasileiro precisa debater uma regulação, né? Porque o que essas plataformas fazem é completamente insuficiente. E, além disso, não basta apenas retirar o conteúdo. Esse é um outro problema. É preciso atacar a raiz do problema, que são duas. Primeiro, é o próprio modelo de negócios. Então, a gente precisa proibir o uso dos nossos dados pessoais para fins de perfilamento, para que sejam direcionados conteúdos de acordo com o meu interesse político e econômico, porque isso pode parecer ótimo, porque melhora a minha experiência de navegação, mas gera distorções no debate público. Uma democracia, para ter intensidade, ela precisa conviver com o contraditório de forma respeitosa. O debate precisa acontecer. Então, a gente precisa discutir coisas estruturantes, sabe, Ana? Que é isso, é impedir isso, é regular os algoritmos de recomendação, porque quando eu entro no YouTube, se eu assisto muito conteúdos de um determinado perfil, o algoritmo me recomenda conteúdos semelhantes. E é assim que no YouTube se constroem os grupos bolsonaristas, né? Só que os grupos bolsonaristas, eles são muito mais engajados na rede do que, digamos, os grupos democráticos, né? Então, o alcance desses conteúdos no YouTube é muito grande. No domingo, eu entrei em alguns grupos que ficaram permanentemente, ao longo do dia, né, desde que começaram os atos, numa média de 40, 50 mil visualizações daquelas lives, né? Então, tudo bem, você pode dizer, mas é pouco, mas uma live tinha um pico médio de 40, 50 mil pessoas vendo. Quantas outras estavam acontecendo naquele momento, né? Isso significa, ao longo do dia, quantas milhares, centenas de milhares de pessoas sendo atingidas por aquele conteúdo. Então, são coisas que a gente precisa discutir.
Renata, me diz uma coisa. Nós temos agora aí o leite já foi derramado, já está no chão. Essas plataformas aí serviram de alguma maneira aí, deram, né, digamos assim, suporte ou anuência para que tudo isso ocorresse e ocorreu. Aqui no Brasil, especificamente, nos ataques à Brasília no dia 8 pelos bolsonaristas. Elas têm um papel agora importante e ferramentas essenciais para ajudar na investigação, na identificação e para que se compreenda a dinâmica desses crimes que ocorreram ali ou não? É uma boa pergunta, Henrique. Qual a questão? Muitas vezes, quando você recomenda ou determina a derrubada de um determinado conteúdo, as plataformas elas podem simplesmente apagar aquele conteúdo ou elas podem tirar a visualização daquele conteúdo e preservar o conteúdo no banco de dados delas. Elas não têm obrigação de fazer isso. Por isso, uma das preocupações que, inclusive, foram determinadas agora no despacho do Alexandre de Moraes, e também, não sei se vocês viram ontem, o Yuri, que é o procurador dos direitos do cidadão aqui de São Paulo, abriu inquérito contra a Jovem Pan, e no caso da Jovem Pan News, que não é concessão, mas dos conteúdos que vão para o YouTube, determinou especificamente a manutenção dos conteúdos, né, para posterior investigação. Então, não há nada que as obrigue a manter o conteúdo. Oi, Ana, tá desligado. Senão você perde até as provas também, né? Exatamente. Essa é uma grande preocupação que muitos pesquisadores têm, né? É preciso que as plataformas guardem os conteúdos. E elas não têm essa obrigação. Então, a gente precisa começar a incluir isso nas determinações judiciais, né? Da guarda do conteúdo em si. E a outra questão que tem, lógico, tem a questão da investigação criminal, mas tem um debate que, digamos, mais, não é bem teórico, mas mais conceitual e de longo prazo, digamos assim, é que quando as plataformas começam a apagar esses conteúdos, nós perdemos uma parte da história, né? Então, você veja, parte da construção histórica da sociedade é pesquisada onde? Nos jornais, né? Porque você tem o banco de dados dos jornais diários, das revistas. Nas plataformas de rede social, quando você apaga uma conta, você está, de alguma maneira, limpando os erros que aquela pessoa cometeu ali. Porque depois eu não. Se ninguém gravou aquilo, se ninguém fez uma cópia daquilo, aquilo morre para a história. Né? De certa forma, então, as redes sociais se tornaram hemerotecas modernas, contemporâneas, digamos assim. Sem dúvida nenhuma. Só que numa hemeroteca comum, você não vai lá e rasga aquela edição do jornal e apaga. E nas redes a gente acaba deletando. A gente acaba apagando, e é um problema grave do ponto de vista histórico. Tanto é que a biblioteca do Congresso dos Estados Unidos começou a fazer backup de tudo, das plataformas de rede social, com essa preocupação da manutenção, da preservação da história. Claro que não vai fazer de cada usuário individualmente, mas você precisa traçar uma política pública para refletir sobre isso. Você imagina, você bane se o Facebook ou, vamos supor, o YouTube, no caso, resolva banir o Bolsonaro. Gente, as lives de 4 anos criminosas daquele presidente serão perdidas. Então, a gente precisa preservar isso, porque isso é um pedaço da história pública do nosso país, que não está em nenhum jornal, né? Que não está no banco de imagens de nenhuma emissora de televisão. Então, tem essa questão jurídica, e a gente tem começado a se preocupar em pedir para que as plataformas preservem os conteúdos, mas tem também, em longo prazo, esse problema da memória histórica de pesquisa do país, né? Então, por isso que a gente diz, é preciso regular essas plataformas. Elas hoje, elas cumprem um papel público na sociedade, por mais que elas sejam empresas privadas. Há um contencioso, digamos, teórico em torno disso. Há pesquisadores que acham que essas plataformas não compõem a esfera pública. Eu tenho uma visão bastante diferente dessa, acho que sim, né? Porque a esfera pública, se a gente recuperar Habermas, ele não diz que são pessoas esclarecidas num café, como era no século XVIII. É o espaço social no qual se dá a comunicação. E
O que são as plataformas? São o espaço social no qual se dá as comunicações, né? A troca de informações das pessoas. Então, a gente precisa regular essas empresas, e essa é uma agenda política que o movimento que luta pela democratização da comunicação, pelos direitos digitais, tem procurado colocar como urgente e prioritária, e eu espero que o dia de ontem, não, de antes de ontem, né? O dia 8 de janeiro, tenha deixado isso muito claro, porque foi no ambiente dessas plataformas que se articulou, organizou e mobilizou esses atos golpistas que aconteceram no domingo e tantos outros. É ali que a extrema-direita se organiza a partir do financiamento de grupos econômicos, mas principalmente em função do modelo de negócios dessas empresas que facilita e propicia esse tipo de construção. Bem, pelo que então a Renata está dizendo, isso apenas reforça, né, um ditado, aí alimenta um ditado moderno que diz que o print é eterno, não é mesmo? É Se verdade. você em casa, coleguinha, você que nos assiste, viu lá o seu coleguinha, o amiguinho de trabalho escrotinho que fala coisa, que diz que tem que metralhar, uma petralhada, que tem que matar isso, que comete fala racista, que fala contra negros, contra... Dá print no coleguinha, porque nem sempre a coisa ficará salva, mas o print é eterno, o print vai ficar para sempre. Não deixem de registrar se vocês trombarem aí. Assim como de denunciar, vale reforçar, né, Ana? Tem uma campanha muito grande aí para denunciar quem participou dos ataques em Brasília agora, dia 9. Tem inclusive um e-mail do Ministério da Justiça destinado Isso. só com essa finalidade. Então, assim, se você tem informação, vai lá, dá print e denuncia o coleguinha fascista, né? Você vê, Henrique, foi muito importante a iniciativa do Ministério da Justiça, que na verdade contou com a articulação de outros espaços do governo que pararam para discutir esse assunto e criaram essa força-tarefa para denúncias. Mas tinha havido já no próprio domingo uma iniciativa de criar Uma página no uma Instagram, acho que conta, eu vi isso. isso, uma conta no Instagram contra golpe, né? E nos grupos bolsonaristas, o pessoal começou a orientar nos grupos do Telegram que os usuários entrassem nessa página, porque você tem lá no Instagram a possibilidade de denúncia, claro, né? E Vai como cair a denunciar página. A página não caiu, mas ela foi banida. Qual a sanção que o Instagram deu no próprio domingo? Os proprietários da página e quem ia lá comentar não podiam mais publicar mais nada na página. Por quê? Porque houve um direcionamento usando o Telegram que deu uma orientação para que as pessoas fossem no Instagram. Uma E guerra, uma guerra. aí você teve uma quantidade X, que eu não sei qual foi, de denúncias que de forma Derrubou. automatizada derrubou. O perfil continuou ali, mas não estava mais ativo para novas publicações. Então, você vê o poder dessas plataformas, né? E aí você diz: ah, mas a plataforma foi conivente? Qual que é a questão? É automatizado. E essas grandes empresas, elas não possuem equipes que falem português, que estejam no Brasil e que estejam mobilizadas para fazer a curadoria de conteúdos sensíveis. Nós cobramos as plataformas de que elas precisariam ampliar as suas equipes no Brasil para fazer isso. E isso não aconteceu, né? Na prática, quem fez o monitoramento dos conteúdos no período eleitoral foi a sociedade civil, né? Então, e que mandava para as plataformas, né? No dia, por exemplo, do Roberto Jefferson, a gente começou a mandar para as plataformas, para os policies, né? Para as pessoas que a gente tem os contatos lá, começava a mandar os links. E eles não derrubavam. E então tem assim, tem toda uma discussão que é muito complexa de ser feita.